Vamos agora, turminha, para a nossa correção de matemática. Vamos lá, matemática, nas páginas 13 até a 17, onde nós estamos vendo os sólidos, né? Então, todas as embalagens que encontrava, Massaro relacionava aos sólidos geométricos. Então, vamos fazer como ele. Vamos observar estas embalagens e escrever embaixo de cada uma a qual sólido geométrico ela se assemelha. Embalagem número 1, pirâmide. Embalagem 2, cone. Embalagem 3, cubo. Próximas, nós temos um paralelepípedo, uma esfera e um cilindro. Na questão da página 14, nós vamos observar o exercício número 2, onde nós vemos uma imagem com vários sólidos geométricos. Essa estava molezinha, hein? Era só colocar o nome da figura embaixo e contar quantas imagens de cada sólido geométrico apareceu. Então, aqui na primeira fileira, nós temos o cilindro, o cubo e a pirâmide. Quantas vezes eles apareceram? Três vezes o cilindro, dois cubos e três pirâmides. Vocês tinham que prestar atenção nas cores e nos formatos, né? Nas cores, não, nos formatos. E depois nós tínhamos esfera e o paralelepípedo, onde a esfera apareceu quatro vezes e o paralelepípedo apareceu três vezes, com cores e tamanhos diferentes. Aí, continuando no exercício número 3, nós tínhamos que preencher os quadros com que se pede o nome do sólido geométrico, quantas faces, quantas arestas e os sólidos deles. Então, na figura da letrinha A, nós temos o paralelepípedo e ele tem seis faces. Então, vocês tinham que pintar as seis faces. Aqui eu tenho uma, do lado de cá, duas, aqui na frente, três, lá atrás, quatro, a parte de cima, cinco e a parte de baixo, seis. Aí vocês tinham que contornar de vermelho as vértices. Então, aqui, ó, vértice, vértice. Opa, deixa eu fazer uma maior. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E depois, em cada linha, seriam as minhas arestas, onde eu tinha que fazer de azul. Na figura de baixo, eu tenho uma pirâmide, onde vocês tinham que pintar de vermelho as vértices. Uma, duas, três, quatro vértices. E as arestas? Uma, duas, três, quatro, cinco e seis lá atrás. Certo? E por fim, o prisma. As faces são sete, né? Depois vocês tinham que colocar as bolinhas nas vértices. Dois, três, quatro, cinco, aí seis, sete, oito lá atrás, nove e dez. E depois de azul, nas linhas onde elas são as minhas arestas, que eu tenho um total de 15 arestas. Certo? Então, verifiquem se vocês acertaram. Lembrando, o primeiro paralelepípedo com seis faces, oito vértices e 12 arestas. Depois eu tenho a pirâmide com quatro faces, quatro vértices e seis arestas. E por fim, o prisma com sete faces, 10 vértices e 15 arestas. Aí nós vamos para a página 15, né? Onde nós temos o exercício número 4. Nós tínhamos que pintar a quantidade de quadrados
que são necessários para representar as faces de um cubo. Então, vamos imaginar, lógico que isso aqui não é um cubo, mas vamos imaginar. Eu tenho uma na frente, uma atrás, duas. Lateral 3, outra lateral 4, 5, 6, em cima e embaixo. Então, eu tinha que pintar quatro quadrados. Quatro não, seis quadrados. No exercício número 5, também da página 15, nós tínhamos que observar essa sequência de sólidos geométricos e descobrir quais figuras planas que correspondem a essa sequência. Então, quem marcou a última alternativa, acertou. E lá na página 16, o Massaro, ele desmontou uma embalagem com forma de um sólido geométrico e o molde dessa embalagem possuía, atenção, quatro triângulos e um quadrado como base. Qual é este sólido geométrico? É a pirâmide. Quem acertou, quem colocou pirâmide, acertou. E aí, no exercício número 7 da página 16, nós tínhamos que ligar os sólidos geométricos ao esqueminha da caixinha desmontada. Vamos ver se você conseguiu. Ah, eu tenho certeza que sim. Então, a primeira embalagem, eu tenho o paralelepípedo. Já na minha segunda embalagem, a pirâmide. Depois, a minha terceira, o cubo. A quarta, olha lá. A minha embalagem, a segunda do lado direito. Depois, e por fim, olha lá, o cone, certo? Número 8. Qual dos modelos abaixo que é um cilindro? É a alternativa do meio, o cilindro. E a questão número 9, assinale a alternativa correta. Nesta sequência, esta primeira imagem, qual é esta segunda imagem e qual é esta terceira imagem? Então, se nós montarmos, nós vamos descobrir que a primeira imagem é um prisma, a segunda, uma pirâmide e a terceira, um cone. E aí, o Massaro encontrou vários moldes em uma bancada. Os moldes estavam todos sem montar, era só o molde. E ele ficou reparando que essas embalagens possuíam semelhanças e diferenças. Que semelhanças ele pôde notar? Olha só, ele notou que todas elas são pirâmides e que a maioria de suas faces são triângulos, ó, eu tenho triângulo, eu tenho triângulo, eu tenho vários triângulos, e que a única diferença é que em uma das faces o molde tem um formato diferente. Aqui é um triângulo, aqui já é um quadrado, aqui é um pentágono e aqui é um hexágono. Então, essas eram as diferenças. Então, turminha, até a próxima e depois nós voltamos com mais atividades.